sabe a cadeira, que é lindo. Amigo do bem, aquele que tá quero ouvir só você. Fala mal de mim, trabalho. Fala mal de mim, trabalho os amigos meus. Fica aí no cima do prato e tu comeu. Fica aí no cima do prato e tu comeu. Pode falar. Yeah.